Completou um ano a guerra na Ucrânia. De lá para cá, nós vimos muitos fatos tristes, com muitas vidas perdidas. Muitos ucranianos tiveram que deixar o seu país, gerando também uma crise de imigração. Ao passar do tempo, a retórica bélica está aumentando. As ameaças, cada vez mais perigosas, que podem levar o mundo a um verdadeiro apocalipse. E é essa palavra que eles estão usando, gente. Não é nenhum tipo de sensacionalismo aqui, não. É essa palavra que líderes políticos estão usando para o destino da Terra caso esse conflito venha a se aprofundar. Se tais ameaças forem cumpridas, o mundo como conhecemos mudará. Até o momento, mesmo após um ano, não vemos um sinal de que a paz chegará em breve. Mas pelo contrário, vemos claros sinais de que a situação pode piorar. E muito, infelizmente. A ameaça que agora deixou o mundo preocupado é realmente de causar um verdadeiro apocalipse no nosso mundo. Bom, peço a você que está vendo no nosso canal do YouTube que se inscreva no canal e ative as notificações para não perder aí os próximos vídeos. No nosso Facebook, que está crescendo muito, dê aquele like, siga a página, que você ajuda demais. Agora, um rápido recado, aproveitando aqui a oportunidade para você poder mudar de vida. Bom, pessoal, eu não sei se vocês sabem, mas existe uma área no Brasil que está implorando por novos profissionais. Essa área é a área da perícia. Só para você ter uma ideia, só em São Paulo são arquivados mais de 5 mil casos por mês por falta de perito. Isso mesmo. Imagine só a quantidade que existe no Brasil. Não sei se você sabe quanto é que vale a hora do perito, não sabe? Bom, eu vou te revelar. Ela pode chegar até R$ 510 por hora. Então, se você é uma pessoa que está em busca de novas oportunidades, eu trouxe aqui o meu amigo hoje. Ele forma perito sem precisar de faculdade, sem precisar de concurso público também, e sendo muito bem remunerado para isso. Então, se você quer aprender como você pode ingressar nesta área de perito, o próprio Danilo, que é meu amigo, ele vai te ensinar no final aqui do vídeo. Fica até o final. Bom, o ex-presidente da Rússia, Dmitry Medvedev, disse que os efeitos de uma potencial catástrofe nuclear global durará décadas até que os escombros parem de emitir radiação. Essas foram as palavras dele. Ele reiterou as suas ameaças de guerra nuclear contra os aliados da Ucrânia. A fala apocalíptica de Medvedev foi vista como uma tentativa de impedir que a aliança militar da OTAN e seus aliados ocidentais da Ucrânia se envolvam ainda mais nesta guerra, que já causou inúmeros reveses para Moscou no campo de batalha. Essa nova ameaça apocalíptica de Medvedev segue também o alerta nuclear de Vladimir Putin na semana passada e seus comentários de domingo, nos quais ele enquadrou o confronto de Moscou com o Ocidente como uma batalha existencial pela sobrevivência da Rússia e do povo russo. Eu lembro que, num passado aí recente, Putin, ele disse que estaria disposto realmente a usar armas nucleares se eles vissem que a existência da Rússia pudesse estar ameaçada. Bom, ele disse o seguinte: Kiev e seus aliados da OTAN dizem que a invasão é uma apropriação imperialista de terras e que o único agressor no conflito é a Rússia. Bom, a Rússia repetidamente negou estar planejando uma ação militar nos meses e semanas antes do dia 24 de fevereiro de 2022, quando eles fizeram a invasão. E ele continuou dizendo o seguinte: claro, o envio de armas pode continuar e impedir qualquer possibilidade de retomar as negociações. Nossos inimigos estão fazendo exatamente isso, não querendo entender que seus objetivos certamente levarão a um fiasco total. Perda para todos, um colapso, o apocalipse. Olha o que ele disse, gente. E seguiu ainda para finalizar: onde você se esquecerá por séculos de sua vida anterior, até que os escombros parem de emitir radiação. Então ele está dizendo, né? Acho que está meio óbvio o que ele está dizendo, mas ele está falando o seguinte: o mundo vai passar por um apocalipse nuclear se continuar. E para ter uma vida normal novamente, só daqui muitos séculos. Ninguém vai se lembrar de como era a vida antes. Olha só o tipo de ameaça que está sendo feito. Bom, no final do seu discurso de quase 2 horas sobre o estado da nação na semana passada, Putin anunciou que a Rússia estava suspendendo sua participação no programa
New START com os Estados Unidos, que limita justamente o quê? Os arsenais nucleares estratégicos dos dois lados. O tratado New START foi assinado em Praga em 2010, entrou em vigor no ano seguinte e foi prorrogado em 2021 por mais 5 anos logo após a posse do Joe Biden. Ele limita o número de ogivas nucleares estratégicas que os Estados Unidos e a Rússia podem implantar. Olha isso. E a implantação de mísseis e bombardeiros terrestres e submarinos. Bom, a Rússia, para quem não sabe, ela tem o maior estoque de armas nucleares do mundo, com cerca de 6 mil ogivas, segundo os especialistas. Juntos, a Rússia e os Estados Unidos detêm cerca de 90% das ogivas nucleares do mundo todo, o suficiente para destruir o nosso planeta várias vezes. A Rússia frequentemente usa a ameaça iminente do seu arsenal nuclear para tentar assustar o Ocidente e fazer interromper o fornecimento de armas para a Ucrânia. Então, seria uma estratégia de guerra deles. Na televisão estatal russa, tem alguns propagandistas lá. E eles pedem regularmente que alvos do Ocidente sejam bombardeados com as armas nucleares. Inclusive, a Grã-Bretanha tem sido ali um alvo dos propagandistas na TV constantemente, que pediram até que use o Poseidon, né, o submarino com armas nucleares, para criar o chamado tsunami nuclear. Olha o grau de ameaça. Em janeiro, o Medvedev ele apareceu para alertar os líderes da OTAN para interromper o fornecimento de novas armas importantes para Kiev, enquanto os aliados ocidentais se reuniam na base aérea de Ramstein, na Alemanha, para discutir se a Alemanha deveria concordar em enviar os tanques de batalha Leopard 2 ou não, e acabou concordando. Bom, se a Rússia perder, isso desencadearia uma guerra nuclear, disse o Medvedev naquela época. E como o presidente russo de 2008 a 2012, já teve também o dedinho ali, ó, no gatilho nuclear da Rússia. Com certeza, pessoal, ao ouvir tais ameaças, muitos de vocês ficam se perguntando: tá, mas quais seriam realmente as consequências de um confronto nuclear? Seria realmente um apocalipse, como o Medvedev está ameaçando? Bom, uma guerra nuclear entre Rússia e Estados Unidos teria consequências catastróficas para todo mundo. Alguma das consequências possíveis inclui o seguinte, preste atenção. Destruição maciça. Vou fazer um resumo aqui para vocês. Uma guerra nuclear entre as duas maiores potências nucleares do mundo teria um efeito devastador em termos de destruição. Cidades inteiras, infraestruturas seriam destruídas e causando também, o pior de tudo, incontáveis vidas perdidas. A radiação. Radiação também será algo terrível. A explosão de bombas nucleares causaria radiação letal, que seria prejudicial para as pessoas, animais e plantas. A radiação também afetaria o clima global, aumentando os níveis de radiação em todo o mundo. O famoso inverno nuclear. Muitos ouvem falar sobre o inverno nuclear caso ocorra uma guerra nesse sentido. A fumaça e poeira levantadas pelas explosões de bombas nucleares poderiam bloquear a luz do sol, gente, causando um resfriamento global significativo. Isso pode levar a uma queda das temperaturas globais e, por sua vez, ter consequências graves para a agricultura e para a vida selvagem. Então, o que vai desencadear disso tudo, não é mesmo? Coisas terríveis. Escassez de alimentos e água, por exemplo. A destruição das áreas agrícolas e de recursos hídricos tornaria a produção de alimento e água potável quase que impossível. Isso poderia levar à fome generalizada, escassez de água potável no mundo todo também. Deslocamento em massa de pessoas, isso também ia acontecer. Uma guerra nuclear resultaria em um deslocamento em massa gigantesco, com muitos tendo que deixar suas casas, locais de trabalho, né, a vida onde tinha. Isso levaria o quê? Problemas de refugiados pelo mundo inteiro. E uma guerra nuclear teria consequências geopolíticas óbvias, significativas, incluindo a desestabilização das regiões e a mudança de alianças internacionais. Ou seja, o mundo pós-apocalíptico teria uma nova ordem. Bom, em resumo, meus caros amigos, uma guerra nuclear é algo que ninguém deseja entre Estados Unidos e Rússia ou qualquer potência, pois teria consequências devastadoras para o mundo todo.
e a vida como conhecemos deixaria de existir de uma hora para outra. O que sempre esperamos é que isso tudo não passe de ameaça. Ninguém aprova essas guerras e o que queremos é a paz e levar nossas vidas o quê? Tranquilos com nossos familiares, nossos amigos. Não é isso, gente? Bom, então, que Deus possa segurar a mão do homem neste momento. Eu sempre termino meus vídeos falando dessa forma, porque acredito em Deus. E fazer com que essa situação possa mudar e que um freio ali de paz seja colocado. Mas nós sabemos também que muitas profecias deverão se cumprir nesse sentido. Bom, deixa aqui a sua opinião nos comentários, que é muito importante, tá bom, gente? Agora, como prometido, você fica com meu amigo Danilo, que vai lhe apresentar essa oportunidade incrível de você ter uma bela profissão em 2023 e mudar de vida. Forte abraço e até a próxima. E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui no canal do meu amigo Renato Barros e eu estou trazendo uma grande oportunidade para vocês. Imagina só você ganhando R$490 por hora trabalhada. Essa é a profissão que está implorando por novos profissionais hoje no Brasil. E olha, eu não tô exagerando não, viu? Só em São Paulo são mais de 5 mil processos parados por falta de profissionais. Imagina só no Brasil. Inclusive, você pode se tornar um deles, sem ter que prestar concurso público, sem ter que ter uma faculdade específica ou passar por muita burocracia. Aí você me pergunta, mas professor, que área que é essa que eu quero conhecer? Vamos lá, essa é a área da perícia e da investigação profissional. E é exatamente o que eu vou ensinar na nossa imersão 100% online, 100% gratuita, a Semana da Perícia e da Investigação Profissional. Será o passo a passo de como você realmente se tornar oficialmente um perito ou investigador profissional. E só lembrando, sem você precisar prestar concurso público, sem ter que ter uma faculdade específica ou passar por toda a burocracia e ainda ser muito bem remunerado. A imersão vai começar nos próximos dias. Então, se você quer realmente participar desse evento 100% online e 100% gratuito, é só você clicar no link que vai estar na descrição e garantir a sua vaga. Um forte abraço do professor Danilo Pelege, te vejo lá.